Pessoal, a minha mãe em São João, São Pedro e Santo Antônio me encarrega de acender uma fogueira para ela. E ela faz as orações dela aqui. Hoje é o que? Santo Antônio? Não. São João, né? São João. Mas é a passagem, à noite, né? À meia-noite. É. À meia-noite. E aqui, ó. E aqui a fogueira que eu acendi para ela aqui, ó. Ela faz isso já há muitas décadas, desde o tempo que ela morava no sítio, lá no Ciclone. Como é que é essa fogueira? Como é que é? A tua fé aí, como é que é? É para São João. É. Eu já acendi Santo Antônio. Quem foi São João? Quem foi São João? É um santo, São João né? foi um apóstolo De Jesus, né? de Jesus. Mas o que ele tem a ver com a fogueira? Quando ele nasceu, a mãe dele acendeu a fogueira para avisar Maria. Ah, é? É. E a fumaça Avisava que nasceu. avisava que tinha chegado. Que João nasceu, porque João nasceu antes de Jesus. Que tinha chegado João. É João. É o outro João lá, né? Batista. Mãe, então dá um tchau aí pro público do Farina. Dá um tchau pro canal Farina aí. Canal Farina, eu agradeço de José Carlos acender a fogueira para minha São promessa. Minha promessa de acender a fogueira de Santo Antônio, São João e São Pedro. Quer dizer que agora em São Paulo. Pedro eu vou ter que voltar aqui, dia 29 de junho. Se Deus quiser. Se Deus permitir, eu vou ter que voltar aqui. São Pedro, São Paulo e todos os santos. Fala assim, ele ainda traz os gravetos, E fala. santos de Deus. Fala, E traz ele ainda, o graveto. ele ainda tem que Traz trazer o os óleo gravetos. E o álcool. Traz álcool, o gravete. Fazia aquele, como é que é? Alecreto, como é que é? Anisete. Como é Anisete. que é? Anis, licor de anis, anisete. Não é de amendoim? Tinha também de amendoim. Licor de Olha amendoim. esse pauzinho lá, ó. Ali, ó. Eu já vou lá. Pessoal, então estamos encerrando, explicando para os mais jovens que os mais antigos ainda têm essa tradição de acender fogueira em Santo Antônio, São João e São Pedro. Dia 29 de junho eu vou ter que voltar aqui, se Deus permitir, para acender outra fogueira.